to play it more like a rifle, willing to go close quarters. An extra power, quite the same can be applied to him because he's looking for the peaky cannons. Actually going much wider than you need to. Pursuit of this frag on speed. I caught a glimpse of one crossing playground. Not going to be too distracted by it still. Round 15. It's our first, or rather last round of our first half here. Let's see what they've got in store. Just an SMG, a FAMAS, a couple of sacrifices has already been highlighted, but Fours, the firepower they have with the extra power they have on that AWP, shouldn't be too much to worry about. Great shot, Kinky. Keeping it up. Knows the info that there's another one. Even after we'll have to make do with the UMP. Flipped does recover the FAMAS for his teammate, however, so they throw that away. So they do have three rifles and the AWP. Almeza with a tricky angle. You can see him spotting the shadow there of Crad, trying to dodge flashbacks now. See if he can find a quick pick before falling back. It's a difficult shot at the end. Let's roll. Parça, que nós mata até as galinhas. Vocês vão tomar cuidado, vão tomar tiro. A boca, velho! Vai nada, vai nada. Fala, pô, só fala. Aqui, ó, já peguei um aqui do squad. Palmei um ali já, ó. Ih, porra! Tem ali, tem ali. Atrás. Eita! Nossa senhora, esse moleque doido tá o bicho. Nossa senhora! Tu é o merda, hein, meu irmão? Oh.
Ah, esse giro lag é muito bom. XXP, chata, cara. Foda-se. Ô, parça, vocês é ruim, hein? Cê é louco. Sweat cheia aquela pina, hein? Que isso? Pra que agredir? Que isso? Vai deixar, mano? Não deixa lá, não. Ai, me matei. Ai, me matei mesmo. Morreu dando um pulinho, hein?
Pô, olha que injusto. Ah, tomar no cu 43, que o cara é 41 em primeiro, velho. Se fuder, brother. Não se estressa não, faz. Opa, você vai? Meu parceiro não, eu não sou da favela. Ui, condomínio. Ai, pai, para. Ai, pai, para. Tô impactada. Quem comprou meu PC foi mamãe. Eu acho que alguém nunca viu uma boceta. Eu acho que isso é. Pode estar acontecendo aí que tá no Reducer. Já começou. Comece. Morreu. Brian, cadê você? Caralho, velho, pode falar, sou Mito, não pode? Mito é Bolsonaro, você é louco. Oi, Xoxota. Xoxota, porra, toda hora, mano. Posso fazer se eu sou ruim, né? Qual é o aumentativo de da Clebinha? Seu cu é bom. Maravilhoso. O nosso é bom. Caralho, viado. Para! Pesado. Eu não paro, não. Uma tapa na tua bunda, tá? Tira o pinto da boca pra parar, mano. Não dá, mano. Tá entalado, mano. Ih! De pistolinha tô matando você. Vamos pro seu,
tomando aí, ó. Vai tomando aí, ó. Ai. Oh, os caras não esperam nem virar pra atirar, mano. Pouca vergonha. Uma bala foi a última. Combado. Na moral, desisto, vai te matar, velho. Vem tranquilo, vem tranquilo. Vem tranquilo, vem favorável. Ih, vem favorável o quê, filho? Vem tranquilo. Segura aí, ó. Cabecei a bala aí, ô cuzão. Às vezes é covarde, o maluco tá de costas e você já atira. Espera virar de frente. Mata na covardia, tá? Agora tô ligado, parça. Agora eu vou estar na faquinha pra... Sei, cara, sei. Quero outra. Nossa. Que é outra só fala com a cabeça. Mentira. Aqui.
na faca agora pra ti, João. Ah, mano, não mata na faca, com pistola, fuzil, nada, mano. Quer outra!
Porra, motherfucker. Rabei um monte aqui. Bate camper. Tchau, camper. Mano.
Porra, Xoxó, de novo, cara, 33 mortes, mano. A metade foi minha, mas tá bom. Porra, meu. Vai temperar mesmo, mano? Ah, não, coisa feia, sai daí, meu jovem. Porra, esse muro de quem aí, ó, vai se fuder, né, meu? O campo é desgraçado. Vou lá buscar ele. Busca lá, busca lá. Eu vou junto. Já peguei esse pau no cu. Já era, é um cuzão, mano. Pô, eu acabei de entrar, rapaz, a gente já viu logo de cara, velho, o vacilão. Nem eu que sou ruim desse jeito aí, fico campeseando desse jeito, né, meu?
quero. Tomei. Até o bot, infelizmente. Olha o bichão agora, jogou, hein?
segundinho, tá bom. Ah, eu tava brincando, agora vamos jogar sério. Sueira. Agora vamos jogar sério, vai, vai, vai. Bora, mata esse mod gay aí. Aí, ó, primeiro mapa, vai, vai. Agora o bicho vai pegar.
Bate bronha de merda aí, campo do caralho. O petista. Repete comigo, Bolsonaro 2017, 2018, desculpa, 19. Chupa fascista, não sabe nem contar. Ai meu Deus do céu. Mito! Fala de novo com essa vozinha fofa aí. Ah não, coitado.
Tá, vai tomar só um rajadão agora. Pegou amor mesmo. Mano. Ô louco, mano. Pouca de ideia. Bebido. Mas você está certo disso? Ô Silvio, ô Silvio. Mavarroe, ai. Mataram eu. Vou te pegar. Mas você quer sentar na cabeça? Alguém aqui quer sentar na cabeça? A faca, menino. Tem alguém bravo comigo, menino. Rapaz, que ousadura minha, bebido! Mano, me esquece, velho! Não, na moral. Rapaz, eu sou muito perigoso, bebido! Bebida, bebido! Ô, bebido! Bebida, bebido! Da brava, bebido! Pegou meu de costa, bebido! O cara pegou de costa e ainda morreu, bebido! Toma no pezinho, ó! É muito cabaço, bebido! Deixa! Deixa! Fala, você está certo disso? Oi! Costa, vagabundo! Filha da puta! O cara roubou meu kill, bebida! Bebida não perdão, bebida! Ô bebida! Ô vagabundo que mata na faquinha! Credo, bebido! É muito bebido, bebido!
consegue. Não consegue, né, Moisés? Não, deu de agora novo. Tem... É pra desenhar uma flor. E de novo. É, Dudu. Mais uma. Você tem uma bolinha do Guda? Tô levando todo mundo. Mais um. Outro. Mouse, filho da puta. Mais um. Mano, você não trocou esse mouse até hoje, velho. Até hoje. Eu só mato é poli. Caraca, tô levando todo mundo. Olha a faca, bebida. Ô, bebida. Ó, bebida. Sai do mundo, bebida. Ó, o cara voando, bebida. Ah, não. Sim. Eita, bebida. Só não pode gostar, bebida não perdoa. Quem perdoa é Deus, bebê. As costas, bebê. Ô, bebê. Sai, viado. Quem, bebê? Titolou, bebido. Ô, oh, bebido. Ô, oh, filha da puta. Morreu, bebido. Tchau, bebido. A cabeça, bebido. Peguei. Vou pegar na faca. Bicho pirueta. É o menino que dá o cu. Esse é o menino que dá o cu, é o bicho pirueta. Eita, esse é o menino que queima rosca. O cara é vesgo. Ai, fala. Falou pra você, bebido. Ô, Pedro, aqui é nisso, cara. Deu 15 segundos, mesmo que não tem medo. Toma no seu cu. Vamos jogar de AK. Meu petit. Vai ser de AK, cara. Ai.
Tá ok? Pô, tudo sumiu. Ô dinossauro, olha pra trás, olha pra trás, olha pra trás. Tem ninguém. Olha o cara nas suas costas aí agora. Tem também não. Agora. Também não. Agora. Também não. E agora? Não. E agora? Agora eu morri. Bala. O dinossauro, olha as costas. Olhei. Agora não, cara. Agora não deu. Caralho. Aí não. Nossa. Ah, tomei. Vai cobrar. Deixa eu trocar com o cara, velho. Pô, oh, foi mal. Nossa, que bala. Oxe. Olha as costas. Tem nada. Tá osso, fiquei cercado. Fase bosta.
Nossa, meu mouse tá uma bosta. Joga na parede. De novo? Eu vou atirar e muda de arma, mano. Tô só de canto. Nossa, que bala. Nossa. Deu um infarto. Tomei na faca. Vai, camper, vai.
de AW, caralho. Agora vai dar o demônio. Ajuda aí, mano. O moleque é preto, velho. Não dá pra ver, não, velho. Ô, seu racista. Não é questão de racista, não, velho. O cara camufla na madeira. Não, deve ser um camaleão, né, cara? Morreu, não? Fica aí então, vou te pegar na faca, fica aí. Ah, saiu daqui agora ou inútil? Tá aí não? Não, o outro malucão. Acabou a bala. Errei tudo. Olha as costas. Ah, eu falei. Nossa, que bosta. Olha lá, camufla na parede, mano, esses caras. Opa. Fica aí, fica aí. Vou te buscar.
Uma gazela, né? Nossa. Aí não, pai. Nossa, vou largar essa arma. Eu acertei, oxe. Eu acerto na cabeça, os caras não morrem, e eu tô acertando na minha, eu morro na hora, que doideira. É a lei de Newton. Tô perdendo pro boot, mano, tão ruim que eu tô. Se você não sabe, esse boot, ele tem nome. Ah, não é boot não, essa bosta. O cara é bem bolado. Opa! Opa! E o boot matou muito e morreu muito. Eu tô padrão, eu acho. Eu morri mais.
Eu também. Pistola. Bora. Bora, deserto. Pistola. Qualquer pistola. Bora, bora, bora. Deserto. Calma aí, deixa eu só morrer. Ah, os caras não tá respeitando. Bora de deserto, de deserto. Eu tô de deserto. Deserto, deserto. Espera eu morrer, caralho. Tô quase morrendo. Aí, agora deu certo. Nossa, que piscin shot mais lindo! Os caras não respeitam, não vai de arminha. Acabou. Ai. Bala. Deserte aí, galera, deserte. Os caras não vão respeitar. Ah. Vou pegar ela no ar. Nossa. Nossa senhora, que piercing shot. Bora jogar normal, os caras não respeitam. Que balinha. Nossa, tomei na faca. Que feio. Nice shot. Eu ia ligar. Da última vez ele me matou. Nossa, velho. Tô tomando.